Iniciando mais um Shop Mais, que está no seu sexto ano de sucesso, sendo transmitido diariamente aqui pela TV Litoral Panorama para Balneário Camboriú e região e também no norte do Paraná diariamente através da TV Cidade. Obrigado pela sua audiência. Acesse o nosso site shopmaistv.com.br. Shop Mais trazendo de tudo. Grandes oportunidades em imóveis, veículos, informática, móveis, comer e beber, prestação de serviços, tem de tudo. Obrigado pela sua audiência. Agora curta Shop Mais. E a Bedim Imóveis, começando o ano com muito preço baixo, né, Elisete? É isso mesmo, Márcio. Um apartamento em uma rua reta ao mar, pertinho da Avenida Brasil, com 3 dormitórios, sendo uma suíte, sala, 2 ambientes, cozinha, área de serviço, condomínio enxuto. E o preço, R$ 465 mil. Sendo metade de entrada e o restante parcelado. Então dá para vir fazer a sua proposta, lembrando, vaga privativa, sacada com churrasqueira, um apartamento cheio de detalhes em gesso, todo reformado, pintadinho, piso bonito, tá muito aconchegante, mobiliado, 465 mil, venha fazer a sua proposta. Site bedimimoveis.com.br, telefone 47-3366-6862, é 2013 com ótimas oportunidades, Bedim Imóveis. A marca que já rodou o mundo inteiro agora vai fazer história no Brasil. Fábrica no Brasil, Dunlop Pneus, aqui na Baltop Auto Center. Ótimos preços, ótimas promoções a partir de R$ 137,00, onde você encontra pneus de aro 13 ao 18 para carros e caminhonetes. Olha o endereço, Avenida do Estado 1300, com o fone 3360-7373. Acesse baltop.com.br. Dunlop Pneus, aqui na Baltop Auto Center. Aproveita e venha correndo! Venha para a Eni Business Team. Planos simples e econômicos para sua empresa falar mais e pagar menos. Rua Suíça 2400, esquina com a Avenida do Estado. Fone 3046-2877 e 3348-8888. É a semana da Mercedes-Benz aqui na Top Auto Premier. Eu tô embarcado ou não tô? Tô bonito, né? Dá só uma olhadinha. Ano novo aqui na Top Auto Premier, trazendo Mercedes-Benz, todas cabriolé pra você. Dá uma olhadinha nessa daí, prateada, lindona, uma SLK 200 2006, só 32 mil quilômetros rodados. E é claro, uma cabriolé pra você curtir o verãozão, de 115 mil por R$ 106 mil. É pau, é festa, é alegria. Top Auto Premier, agora bota aquela música de preço bom. Bota super máquina aí. Ah, aí, ó. SLK 200 2007, pretona, lindona, de 120 mil por R$ 114 mil, top Auto Premier. Agora essa daqui, o modelo novo, que eu estou aqui embarcado, né? 2012, lindíssima, já o modelo novo, também cabriolé, para você curtir o verãozão, de 225 mil por R$ 209 mil. Você sabe que tá bom o preço. Você conhece esses super carros? Venha correndo aqui na Top Auto Premier, na Avenida do Estado 900, com o telefone 3363-1515. Aproveita, é ano novo, carro novo, Top Auto Premier. Agora, fui-me embora, Shop Mais! Qualix Lave Lavanderia, usando da mais alta tecnologia para ter o cuidado que suas roupas merecem. Rua 2970, esquina com a Avenida Brasil, no centro de Balneário Camboriú, com o fone 3361-7918. Lavanderia Qualix Lave. Respeito por você, respeito por suas roupas. ODX Radiologia Odontológica oferece serviços de tomografia computadorizada de feixe cônico, radiografias intra e extraorais, digitais e documentações ortodônticas digitais. Venha para a ODX Radiologia Odontológica. Está aí o recém-entregue Aruanã Residência. Meu amigo Ari Fausto, está aqui o bom negócio. Bom negócio, né? Na Avenida Central, aqui prolongamento da Rua Dinamarca, apartamentos com 2, 3 e 1 dormitório pronto para morar. Prontinho para morar, excelente padrão de acabamento, pastilhado, salão de festas, piscina. Ari, unidade a partir de? R$ 350 mil, 2 dormitórios, sendo um suíte com privativa, garagem privativa. Entrada e saldo? Até 30 meses pela construtora. Gente, então venha conferir, olha aí, é um bom investimento, super central, no centrão de Balneário Camboriú, com um padrão de acabamento muito bacana. Venha conferir, o telefone do plantão 9607-4953, o da construtora 3361-5577 e o site arifaustoimóveis.com.br. Venha negociar com meu amigo Ari Fausto, que o negócio é dos bons.
Essa é a Loft Store, ambientes sob medida, que conta com profissionais gabaritados, utilizando o que há de mais exclusivo no mercado, em materiais, ferragens e acessórios, igualando-se às mais conceituadas marcas do segmento. Acesse loftstore.com.br ou faça uma visita na nova loja, na rua 3300, número 341, em frente ao Wave Academia, com o fone 3366-6253. Loft Store, sua casa, infinitas possibilidades. Amigo Samuel, Papai Noel estava há poucos dias deixando presente aqui na Banho e Detalhes, e agora é presente de Ano Novo? Exatamente, deixou bastante presente aqui e a gente continua mostrando o que a gente tem de novidade na loja. Para quem está nos assistindo, a gente vai apresentar hoje nesse programa as duchas. A gente tem duchas slim, duchas bem fininhas, né? Que elas são ultra modernas, apresentando vazão de 8 a 40 litros por minuto, depende do gosto do cliente, né? E formatos diferenciados, e ele também vem aqui ver elas funcionando no local. Lembrando que tem de tudo para banheiro aqui nessa loja, mas essa semana, falando de promoção, eu quero um preço bom para derrubar. Olha, eu vou deixar aqui uma ducha 20x20 slim, tá? De R$ 634,00, tá? Por R$ 399. É presente de Ano Novo, então vamos correr, gente! Nós estamos aqui na Terceira Avenida, 1750, junto à rótula da 3100. E olha o telefone da loja, 3368-4493. Banho e Detalhes. Pensou projetos? Pensou Ilustres. Projetos personalizados e peças exclusivas. Surpreenda-se. Acesse ilustres.com.br. São 21 anos de agrojardins, ajardinamento e paisagismo aqui na nossa região, onde você encontra projeto e execução, painéis verdes, plantas ornamentais, muita variedade em plantas, árvores, flores e folhagens, grama, vasos, acessórios, em geral, peixes ornamentais, pedras, tudo para o seu jardim, aqui na Marginal Oeste 365, no Tabuleiro, com fone 3363-2225. Gomes Júnior, construtora na 1001, Centrão de Balneário Camboriú, Orlando. Vamos falar desse espaço que você ocupou para subir o Lorena Cristina. Sim, é uma coisa especial. São quatro terrenos com apenas uma torre, com pista de Cooper, com três piscinas, raia para praticar natação. Então você nunca mais vai perder essa ventilação, iluminação e essa vista maravilhosa. Olha a vista do Lorena Cristina, estamos no centro de Balneário Camboriú, lembrando que a área de lazer são quantos metros quadrados à disposição? 1.075 metros, é uma completa área de lazer. E você deixa o carro aqui e faz tudo a pé. Está pertinho da praia, tu vê a rua reta ao mar, entrada e saldo em até 60 vezes direto com a construtora. Usando do sistema bancário, você financia em até 360 vezes. Entre em contato, gomesjunior.com.br, olha o fone 473367-1718. Vem conhecer, você vai ficar encantado. Isso é Lorena Cristina, da Gomes Júnior. Espaço Gourmet Eletros Premium. Transforme sua cozinha em um espaço gourmet. Quarta Avenida, 124, esquina com Alvin Bauer, centro de Balneário Camboriú. Fone 473361-0909. Essa é a Água do Vale, piscinas e equipamentos, 18 anos atendendo você aqui na nossa região, onde você encontra piscinas, banheiras, spas, móveis para piscina, ombrelones, aquecedores, sauna, acessórios, produtos de manutenção e limpeza. Aproveita e venha conhecer esta loja magnífica, na Marginal Oeste, 1065, no bairro Municípios, com fone 3367-1649. Você que tem piscina, você que quer uma banheira, quer um aquecedor, venha correndo para a Água do Vale, piscinas e equipamentos. Bem pertinho da Unimed, aqui no Ariribá, você encontra o plantão da Tex Empreendimentos Imobiliários do Bela Vita, não é, Emiliano? Isso mesmo, Bela Vita Residência. Início de obra, ótimo investimento, valorização garantida, apartamentos de alto padrão, um e dois dormitórios, todos com duas vagas de garagem. E área de lazer completa, mobiliada e decorada, entregue pela construtora. Entrada e saldo em até 60 vezes. Preços especiais, venha fazer uma visita aqui na Gaturamo 140, próxima Unimed, aqui no Ariribá, com o fone 473367-9628, texempreendimentos.com.br. É Suzuki, Eliana e Motos, é ano novo. Ano novo, vida nova, moto nova aqui na Suzuki, a melhor do Brasil. Hoje a gente tem a 150 numa super promoção, essa moto é fantástica. Seis marchas, amortecedor de hidrogênio, partida elétrica, freio a disco, a moto completa, rodas de liga leve,
preço super especial aí, R$7.590. Você não encontra nada igual no Brasil, se compare a tecnologia dessa nossa GSR-150 aqui na Illinois Motors. Um emplacamento grátis. Olha só, é a única 150 do Brasil que tem este amortecedor com hidrogênio e 6 marchas, né? Isso mesmo. Perfeita. Illinois Motors aqui de Itajaí, Balneário Camboriú. Olha os telefones aí, 3348-9050 Itajaí, Balneário Camboriú, 3366-6048. Ano novo, moto nova, Illinois Motors Suzuki. Diverso, móveis e decoração. Todas as propostas para todos os gostos. Uma loja lindíssima, onde você encontra todos os estilos. Provençal, clássico, moderno, rústico, muita variedade em ornamentos, móveis soltos. Venha conferir aqui na Terceira Avenida, número 1130, no centro de Balneário Camboriú, com o fone 3246-4564. Essa é a Diverso, móveis e decoração. Marca forte de Balneário Camboriú, parceria com o Shop Mais, Décio Imóveis, sempre trazendo bom negócio para você desde 1981. Desta vez vamos mostrar as 4 lojas da Décio Imóveis aqui no centro de Balneário Camboriú. Esta é a imagem da loja 1, a mais antiga, na Avenida Brasil 974, com o fone 4733672456. Também a loja 3, que é na Rua 10, também no centro de Balneário Camboriú. Os telefones na tela, 3264-1010. A loja na Avenida Atlântica, que é a loja 4, né, com o telefone 3367-4141, e esta daqui, que é a loja 2, na Avenida Brasil, número 2683. Todas as lojas vendendo, comprando, mas esta loja aqui, a loja 2, com o serviço de locação. Então eles estão cadastrando imóveis para locação. Traga o seu imóvel para locação. Então olha só, o site é destimóveis.com. Mas você que está procurando locação, procure a imobiliária destio.com.br. E o site geral para compra e vendas de imóveis, destioimóveis.com. Desde 81, um ótimo negócio para você. Então, acesse, faça uma visita, aí estão as lojas. Destio Imóveis, isso é a força da Tubular! E isso você encontra aqui na Máxima Eletrodomésticos, que é sob medida, né, Pablo? Essa é uma coifa Tubular, alto poder de exaustão. Nós somos representantes exclusivos em Santa Catarina, ninguém tem isso aqui. Você precisa de alto poder de exaustão, a gente atende todo o Vale do Itajaí, todo o estado de Santa Catarina, com soluções em exaustão sob medida, com fino acabamento em qualquer tamanho. Desde R$799 uma coifa, até projeto sob medida Tubular, aqui na Máxima Eletrodomésticos. Aproveita e vem correndo! Tá chovendo aí dentro da sua casa? Você tá com problema de vazamento, de infiltrações? Está aqui a solução. Aqui na Rua 2000, número 490, você encontra mantas asfálticas Veda City, Membra Flex, Mega Flex. Impermeabilização com manta asfáltica para telhados, lajes, calhas, para toda a sua obra. Você construtor, você consumidor final que tem a sua casa, que tem o seu pequeno problema ou o seu grande problema, venha resolver o problema com um produto que tem 5 anos de garantia. Faça uma visita na Rua 2000, número 490, centro de Balneário Camboriú, com o fone 3056-2344. Mantas asfálticas Veda City. E este é o Partenon da Hack Empreendimentos Imobiliários, né, Douglas? O Partenon é um edifício que nós iniciamos em dezembro de 2012, a fundação, e para entrega em dezembro de 2014. É um edifício um pouco diferente dos outros que nós construímos, porque ele é um apartamento por andar, de 2 suítes, com 2 vagas de garagem e sem área de lazer. Então, prédio enxuto, condomínio enxuto? Justamente, a gente partiu esse empreendimento para esse nicho de mercado. Bem localizado? Muito bem localizado, na Rua 2450. Centrão de Balneário Camboriú. E a negociação, Douglas, como é que tá? Porque o preço é especial, esse momento é especial. Cara, ali a negociação é bem tranquila. O que eu posso te dizer aqui agora é que a gente está pegando uma pequena entrada, tá. O saldo parcelado até as chaves e após a entrega das chaves, financiamento bancário, né? Então, acesse o site hack.com.br, faça uma visita no plantão, dê uma ligadinha, 4733663843. A loja Questão de Gosto ampliou sua presença no Atlântico Shopping. Está com a loja ainda mais bonita. Possui uma seleção de produtos nacionais importados que encantam tanto pela beleza como pelo sabor e qualidade. Para fidelizar clientes e presentear amigos, oferece sugestões e ótimas ideias em cestas e kits especiais. De acordo com sua necessidade, desenvolve opções personalizadas e elegantes. Aproveite as datas comemorativas para presentear quem você gosta na loja Questão de Gosto, no Atlântico Shopping, primeiro andar, com o fone 3367-8155, Balneário Camboriú. Questão de Gosto, 20 anos. Capricha aí, meu amigo. Você encontra aqui na Casa da Carne Avenida até uma Prime Rib.
Gente, é de cair o queixo. Casa da Carne Avenida é uma boutique onde você encontra os melhores cortes. Carnes nobres e exóticas, raças britânicas, cortes exclusivos e personalizados, além de conveniências e acessórios. Endereço novo aqui na Avenida do Estado, em frente ao Angelone e também na Rua 2300. Tá esperando o quê? Venha conhecer Casa da Carne Avenida. Gente, eu estou aqui com o Fábio, diretor comercial da Ciaplan. Fábio, estamos em frente a um ponto turístico da cidade ou não? Com certeza, Márcio. É um ponto turístico, uma capela da década de 50, que vai ser totalmente restaurada e preservada pela Ciaplan. Caso alguém queira fazer um batizado, alguma comemoração religiosa, alguma coisa, tem no próprio prédio uma capela da década de 50. Além de ser um dos melhores prédios da cidade, com toda a infraestrutura de lazer, ainda temos esse ponto diferencial, né? Com certeza é um diferencial, porque é um ponto turístico para Balneário Camboriú. Gente, esse é o Tour Chapelle da Ciaplan, Quadra do Mar, no centro de Balneário Camboriú, e você pode estar fazendo o batizado de alguém da sua família dentro do próprio empreendimento. Olha, lembrando, entrada e saldo em até 84 vezes, entre em contato, o site ciaplanempreendimentos.com.br e o fone 473367-0505. Esse é o Tour Chapelle da Ciaplan. Essas são as vantagens do verdadeiro sistema Reiki. Olha só a praticidade, a liberdade, a abertura total quando você quiser, a abertura total do seu ambiente. E agora está aqui todo o ambiente fechado para você conferir a diferença. Isto é Reiki, maior redução de ruídos, maior leveza no ambiente e conforto, segurança, praticidade na limpeza dos vidros, tudo com garantia de 5 anos. E é claro, assistência técnica permanente. Solicite uma visita dos consultores da Reiki pelo fone 3366-8585. Isto é o autêntico Reiki. Mais novidade no Shop Mais, uma loja lindíssima, a Combinari. Eu estou aqui com a Kátia, proprietária da Combinari. Kátia, sejam bem-vindos ao Shop Mais. Tudo bem, Márcio? Gostaria de estar apresentando a Combinari a todo o público que ainda não conhece. Uhum. É uma loja bem completa, estamos há 7 anos no mercado, trabalhamos com toda a linha de revestimentos, externo, interno, pastilhas, cubas, metais, sanitários, chuveiros, banheiras, spas. Então, tudo que precisar para acabamento, encontra na Combinari. A gente atende há anos decoradores, arquitetos, construtores, clientes finais. Uhum. E o importante da Combinari é que é uma loja sofisticada, completa, tem produtos de A a Z e o preço para todos os bolsos, todos os gostos. Temos de todos os tipos de produtos. Bem bacana a loja, vale a pena conhecer. Convida todo mundo para passar na Combinari. Gente, lembrando o endereço da Combinari, nós estamos aqui na 4ª Avenida, 415. Fica na esquina com a 904, bem na frente aqui é da Casa das Chaves. O site da loja, lojacombinari.com.br, e o telefone 47-3367-6598. Venha bater um papo com a Kátia, com toda a equipe aqui, um pessoal que entende do assunto. E olha, uma loja com muita variedade. É lindíssima a loja. Essa é a Combinari. Este é o Hospital de Olhos de Santa Catarina. Microcirurgias de glaucoma, catarata, estrabismo, vias lacrimais, plástica ocular, hipermetropia, miopia, astigmatismo, implante de lente multifocal sem pontos, microscopia especular e tomógrafo de coerência ótica, o OCT, aqui na Avenida dos Estados, número 2000. Hospital de Olhos de Santa Catarina, o hospital de seus olhos. Há 7 anos no mercado, Top Art Móveis, meu amigo Eduardo, trazendo o Rio Jordão. Pois é, Márcio, o Rio Jordão está aí, a gente teve aqui a última vez, estávamos nas fundações, hoje já está subindo, como vocês podem ver as imagens. Então agora a gente está aí com esse empreendimento que é no centro de Balneário Camboriú, preço é muito bom, a hora de comprar é agora, porque daqui a pouco ele já está lá em cima e aí o preço já é final. Então aproveite que o momento é agora, Márcio. Quem compra agora ganha a valorização junto com o construtor. Exatamente, são apartamentos de 2 dormitórios, com uma suíte, garagem privativa, ótimo acabamento no centro de Balneário Camboriú. Aproveite. Entrada e saldo em 30 vezes direto com a construtora. Ligue para o 47-3360-0160 ou acesse grupotopart.com.br. Segurança, telecomunicações, automação residencial, um sistema no conforto de sua casa, com tecnologia e qualidade sem igual. Se o seu condomínio quer economizar, a ConstruSat tem contato de manutenções. ConstruSat, integrando soluções. ConstruSat. Pergunta importante para o pessoal do Nortão do Paraná que está nos assistindo, Marcelo. MAC, incorporadora, hereditar residência.
Quanto custa para morar no centrão de Balneário Camboriú, como nesta obra aqui na 1500, no centro de Balneário Camboriú? Por 350 mil você mora no centro da cidade, rua 1500. E o que a gente encontra no empreendimento com esse valor? Os apartamentos com duas suítes mais lavabo ou uma suíte mais um dormitório. E área de lazer? Área de lazer, piscina, salão de festas e sala de jogos. Todos os ambientes decorados. Mobiliados e entregues pela construtora? Entregues pela construtora. Gente, tá aí o momento da obra. É excelência em padrão, com um preço especial. É uma relação de custo-benefício excelente. Olha o telefone, 4733663993, incorporadoramac.com.br. Olha só, se você quer os seus móveis renovados, casa nova e o seu projeto entregue até o final do ano, a hora é esta. Venha correndo para a Todeschini, que está dando presente para você. Preste atenção nessa super promoção. É a promoção Escolha Seu Destino Todeschini. A cada R$18 mil em compras, ganhe uma passagem aérea de ida e volta para qualquer lugar do Brasil. Pegue o regulamento no site todeschinisa.com.br/escolha-seu-destino ou venha fazer uma visita na loja de Balneário Camboriú ou na de Itajaí. Fones 3363-3810 e o 3348-1044. Você não precisa escolher. Casa linda ou viagem perfeita? Fique com tudo. Venha para Todeschini. A Congel é formada pelo seu maior bem, clientes, parceiros e colaboradores. Em 25 anos de história, construiu relacionamentos de confiança e descobriu que uma empresa só tem valor quando promove o crescimento de forma coletiva, empreendedorismo, comprometimento, responsabilidade social e inovação. A Congel aposta na evolução de seus profissionais e contribui para o crescimento de outras empresas, proporcionando assim a evolução de nossa sociedade. São 25 anos de trabalho, dedicação, amizade e parceria. A Congel almeja dizer por muitos e muitos anos a você, cliente, amigo e colaborador, conte com a gente. Estou aqui no plantão, ó. Tá aqui o plantão. Esse aqui é o San Marco, da ERS Empreendimentos Imobiliários. Nós estamos no centrão de Balneário Camboriú. Esta aqui é a rua 2480. Venha conferir o momento da obra, uma excelência em padrão. Empreendimento que será entregue agora para fevereiro, março do ano que vem, então tá pertinho, ainda com preço especial, venha conhecer. Esse empreendimento aqui, você vai encontrar dois apartamentos por andar, também cobertura duplex, porteiro eletrônico, gás central, dois elevadores, guarita, salas comerciais, o apartamento tem box de praia, bicicletário, são três garagens individuais por apartamento, aquela área social magnífica, piscina adulta infantil, salão de festas, brinquedoteca, espaço teen, sauna, bar externo, playground, fitness, sala de cinema, lan house, tudo mobiliado, decorado, entregue pela construtora. Olha, é um capricho especial. Entre em contato, eles estão vendendo para você entrada e saldo em até 80 vezes ou, assim que possível, o Habite-se. Você pode, junto ao sistema bancário, estar financiando em até 420 meses, gente. Então venha fazer contato com a ERS. Olha o site, ersempreendimentos.com.br. Tá esperando o quê? Espaço Casa Ambientes atua na produção e comercialização de móveis sob medida, projetos arquitetônicos e reformas em geral, compondo melhor o aproveitamento do seu espaço, atendendo às expectativas do mercado, com o objetivo de oferecer qualidade, satisfação e bem-estar. Com uma equipe altamente qualificada de designers, decoradores e arquitetos, onde você encontra versatilidade para planejar e personalizar o seu ambiente com uma ampla variedade de modelos, cores e materiais. Na Avenida Santa Catarina 2222, Galpão 4, fone 3361-9048. Espaço Casa Ambientes, transformando seu sonho em realidade. Olha, você está querendo construir aquela casa aconchegante, com alta durabilidade e uma excelente relação de custo-benefício? Então venha conhecer a House and Gardens. Casas pré-fabricadas em madeira, de lei maciça, com acabamento padrão luxo, cozinha e banheiro em alvenaria. Eles dispõem também de casas com placas de concreto. Você pode trazer o seu projeto, metragem livre, do tamanho da sua necessidade. Então venha conhecer muita beleza e durabilidade. House and Gardens, aqui na rodovia BR-101, quilômetro 130. Em Camboriú, na Marginal Oeste, com os fones 3264-2065 e 8413-5749. House and Gardens. Olha, se você está procurando uma mecânica de confiança, vem para Estoco Centro Automotivo. Ela atende todas estas marcas e é especializada em veículos importados e nacionais. Serviço leva e traz, SOS, troca de óleo, manutenção preventiva e corretiva, garantia de ótimos serviços e peças de excelente qualidade. Uma ótima relação custo-benefício. Na rua 2550-935. Fone 3367-8915. Estoco, Centro Automotivo. Prime Brasil Construtora, esse é o Essence Residence, não é, Alexandre? Tá aí, Márcio, o momento da obra.
dentro do cronograma, previsão de entrega setembro de 2014. São dois apartamentos por andar, todos com três suítes, até três vagas de garagem. Completa área de lazer com 1.000 metros quadrados. Entrada e saldo em 84 vezes direto com a construtora. Acesse primeconstrutora.com.br ou ligue no fone 4733600048. Preços especiais. Prime Brasil! É Suzuki, Elianai Motos. É ano novo. Ano novo, vida nova, moto nova aqui na Suzuki. A melhor do Brasil. Hoje a gente tem a 150 numa super promoção. Essa moto é fantástica. Seis marchas, amortecedor de hidrogênio, partida elétrica, freio a disco, a moto completa, rodas de liga leve, preço super especial aí, R$7.590. Você não encontra nada igual no Brasil, se compare a tecnologia dessa nossa GSR 150 aqui na Elianai Motos. Um emplacamento grátis, olha só, é a única 150 do Brasil que tem este amortecedor com hidrogênio e seis marchas, né? Isso mesmo, perfeita, Elianai Motos aqui de Itajaí, Balneário Camboriú. Olha os telefones aí, 3348-9050 Itajaí, Balneário Camboriú, 3366-6048. Ano novo, moto nova, Elianai Motos Suzuki. Sobrado à venda direto com o proprietário aqui no bairro da Barra, 5 minutinhos do centro de Balneário Camboriú. Será entregue nos próximos dias, com 170 metros quadrados, 3 suítes, 4 vagas de garagem e piscina privativa. R$ 650 mil, reais. Venha fazer a sua proposta no fone 3056-1711 e o 9136-9247. É a semana da Mercedes-Benz aqui na Top Auto Premier. Eu tô embarcado ou não tô? Tô bonito, né? Dá só uma olhadinha. Ano novo aqui na Top Auto Premier, trazendo Mercedes-Benz, todas cabriolé pra você. Dá uma olhadinha nessa daí, prateada, lindona, uma SLK 200 2006, só 32 mil quilômetros rodados. E é claro, uma cabriolé pra você curtir o verãozão de 115 mil por 106 mil reais. É pau, é festa e alegria. Top Auto Premier, agora bota aquela música de preço bom. Bota super máquina aí. Ah, aí ó, SLK 200 2007, pretona, lindona, de 120 mil por 114 mil reais, top Auto Premier. Agora essa daqui, o modelo novo, que eu estou aqui embarcado, né? 2012, lindíssima, já um modelo novo, também cabriolé, pra você curtir o verãozão, de 225 mil por 209 mil reais. Você sabe que tá bom o preço. Você conhece esses super carros? Venha correndo aqui na Top Auto Premier, na Avenida do Estado 900, com o telefone 3363-1515. Aproveita, é ano novo, carro novo, Top Auto Premier. Agora, fui-me embora, shopping mais! Imagine morar em um lugar repleto de conforto e lazer. Um lugar amplo, moderno e sofisticado, onde a qualidade de vida está presente em cada detalhe, cada ambiente. Viver no Porto da Barra é assim. Com alto padrão de qualidade da DMJ, o Porto da Barra é um empreendimento completo para você e para sua família. A estrutura do Porto da Barra impressiona por sua beleza e sofisticação. São várias opções de lazer, com piscina para adulto infantil, salão de festas completo e equipado, sala de jogos, cinema, playground, solarium e espaço gourmet. São dois apartamentos por andar, o tipo 1 com 3 suítes, sendo uma com closet, e o tipo 2 com uma suíte e duas demi-suítes, ambos com churrasqueira e vista para o mar. E o melhor, toda a modernidade aliada com a sustentabilidade. O Porto da Barra é assim, um porto de bem-estar e qualidade de vida. Saiba mais sobre o Porto da Barra e a DMJ no site dmjconstrutora.com.br e pelo telefone 4733615335. Nova prestadora de serviços, excelência em serviços terceirizados para condomínios e empresas. Rua 1552, número 371, fone 3268-6982. Acesse novaprestadora.com.br. Venha para a Elianai Business Team. Planos simples e econômicos para sua empresa falar mais e pagar menos. Rua Suíça 2400, esquina com a Avenida do Estado. Fone 3046-2877 e 3348-8888. Pensou projetos? Pensou Ilustres. Um espaço dedicado a você. Surpreenda-se. Acesse ilustres.com.br. A marca que já rodou o mundo inteiro agora vai fazer história no Brasil. Fábrica no Brasil, Dunlop Pneus, aqui na Baltop Auto Center. Ótimos preços, ótimas promoções a partir de R$ 137,00, onde você encontra pneus de aro 13 ao 18 para carros e caminhonetes. Olha o endereço, Avenida do Estado 1300, com o fone 3360-7373. Acesse baltop.com.br. Dunlop Pneus, aqui na Baltop Auto Center. Aproveita e venha correndo!
ODX Radiologia Odontológica oferece serviços de tomografia computadorizada de feixe cônico, radiografias intra e extraorais, digitais e documentações ortodônticas digitais. Venha para a ODX Radiologia Odontológica. Qualix Lave Lavanderia, usando da mais alta tecnologia para ter o cuidado que suas roupas merecem. Rua 2970, esquina com a Avenida Brasil, no centro de Balneário Camboriú, com o fone 3361-7918. Lavanderia Qualix Lave. Respeito por você, respeito por suas roupas.